destino da humanidade está em jogo em um duelo entre Sony e Fudo Yusei. Contudo, Yusei está perdendo este duelo. Para proteger o futuro, eu preciso destruir a sua cidade. Desista logo, você não pode me vencer. Zony, eu ainda tenho uma chance. Pois eu possuo vínculos capazes de transcender o tempo com os meus amigos que estão ao meu lado. O Yusei precisa de nossa ajuda. Vai, Yusei! É a minha vez! Esta carta irá fazer um milagre. Ela me permite invocar monstros simples do meu cemitério e mudar seus livros à minha escolha. Relação! Black Rose Dragon! Agora, eu sincronizo todos os meus monstros para que nossos vínculos se tornem um novo poder! Limite over Axel Synchro! A evolução da luz! Chute com essa dragão!